Fui visitar minha família e meus amigos ao Canadá e também aos Estados Unidos. Lá encontrei no seu viver de imigrante uma saudade de reviver a vida de antes. As tradições nas procissões do Santo Cristo, a nossa gente sempre devota do Espírito Santo, as gerações acompanhando num viver misto. Tocam nas bandas, dançam nos ranchos com muito gosto. Lindos jardins nas suas casas, cheios de flores, fazem lembrar também as nossas cá nos Açores. Pelo Natal vão visitar sempre os amigos, cantando às portas a relembrar tempos antigos. Muitos vieram à sua terra matar a saudade. Outros a vida nunca lhes deu oportunidade, mas prometeram que ainda um dia hão de voltar a ver os seus e os recantos que era o seu lar. Madura, vermelha por dentro, isso é bom. O meu coração também é vermelho por dentro, é bem fica. Bom dia. Bom dia. Tudo está bom? Está tudo bem. Eu quero. E até se quiser fazer uma compra aqui, mas que os compras. Eu vim ver isso aqui, gosto de ver. Compras eu nunca compro. É. Eu vim dar para grão de um treino até que. Ah, vem é correr, né? É correr. Ah, faz muito bem. Uma cordinha. O senhor gostou de lá estar lá na Bermuda? Gostei, ok. Vim aqui mandar uma visita dos meus irmãos lá no Canadá, são quatro irmãos que eu tenho lá, e mando uma visita dos meus dois cunhotes que eu tenho na América. Era isso que eu tenho para dizer aqui hoje. Quando eu sinto do Canadá, quando está? Uns em Toronto e um em Brant. Uh-huh. Na América não sei o nome. Eu não sei mas já mais está lá, já está muito tempo. Tenho um irmão com 30 anos, um com 10, um com 30 e tal também, estou bastante anos lá.
Que cá fiz o quê? Ficou cá, e meti máscara, somos 10. É? E que tu é cá, e mais macaco ou a 3, está cá. O resto está tudo por lá. Qual é o nome deles? Qual é o nome da família? Se é família que eles conhecem por família? A minha família é Augusto, Oriana, Ana e Paulo Jus, está lá no Canadá. Na América, a minha cunhada Sandra e uma cunhada Paulo, está na América. É isso que tem para te dizer aqui. Tu achas que qual é a freguesia daqui? Não? Sou daqui da Ribeira Grande, Matriz. Matriz da Ribeira Grande? Sim, senhor. Ok, tá. Ok. Está tudo dito, está. Está tudo dito, ok. Obrigado. Cadê? Mas era fazer voos para o Neto André? Para fazer para o Neto André. De verão. Pronto, para fazer direto. Costuma fazer de verão e de inverno, agora para o Neto André. Pera Fosco, não é? Pera Fosco, não é? Não é Pera Fosco que vem aqui? A gente está aqui no Sam. Está feito. Está por aí? Obrigado, amigo. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Se for não volta, travou. Não volta. Estão aqui. Estão aqui. E as compras aqui é outra vez. É, essa. Essa para as compras. Agora para comprar aquele flu. Agora vai-se comprar aquele flu para ali. Já se comprei batatas. Vai-se comprar. Mas não. Essas coisas. Essas senhor. E diz coisas já para duas irmãs. Então, queria mandar um abraço para a senhora. Queria mandar um abraço para a minha cunhada Valdemira, minha cunhada Manuel. Para os filhos, para os netos, cá está tudo de saúde, mais ou menos. Ah, para eles? É para todos. No sul, dei a saúde e eles também. Canadá ou Canadá? É de Montão. Sim, senhor. Muito bom. Os meus são tudo iguais. São minhas irmãs, meus sobrinhos, são todos salados. Tudo está lá. Pronto. Eu tenho lá sobrinhos que não os conheço. Isso não conheço. O que é que tu fazes? Vais lá. É bem lá. Eu não fiz nunca agora depois de velho pior. Se é muita hora de andar, a gente ainda quando fica pelo ar. Vai ser apresentado já ali, diga mais coisas. Já fui lá e gostei mais e é bom. É de verão, gosto de verão, os aviões. É que não tem gente, é que mandar num corpo. É a mesma coisa. Quem puder ir lá, vai lá que é bom. E essa reforma, vá? Vá. Oh, a minha vá com uma maravilha. A minha devia ser a mais cedo. Devia ser a mais cedo. Está tudo dito. Não, só para dizer a eles que daqui a duas semanas, eu faço 80 anos. Daqui a duas semanas eu tento. Primeiro desenho. Se Deus não acorde. Agora já está mais não. A linha passou bem. Bom dia, Sr. Neiber. Bom dia, Sr. João Travassos. Bom dia a todos. Bom dia para o Canadá. Bom dia para todo o mundo. Epá, venho solidar algumas palavras de um grande amigo que é da minha freguesia e também morava ali perto da minha rua, Humberto Farias. Eu sei que ele vê esse programa, são todos Travassos.
Je espero tudo bom, um grande abraço. Já calvi. Eu disse que é no centro de Manitoba, é para não ser sem Gimli, sem Thompson, sem nada. A Winnipeg, olha. A Winnipeg, é da província de Manitoba. E para o meu filho Rafael, a gente toma sempre a mãe e eu, os irmãos, a família, sempre com a impressão. Pode ser que ele até faça uma surpresa, vir agora passar o Natal connosco. E eu quero, espero que esteja bem, na sua arte, todos que estejam emigrados, em todo o mundo. E que a gente nunca deixamos nunca pedir pela paz no mundo, que não se nunca se vai conseguir. Mas se a gente todos formos unidos, poderemos conseguir alguma coisa. E pronto, não tenho mais nada para dizer. As minhas palavras são pegas, mas pode-se ouvir. Com certeza. Certinho, já vou ter. Ninguém é direito, ninguém é perfeito. Mas é para um bem auge. Um grande, grande abraço para todos os imigrantes, para toda a humanidade neste mundo. Obrigado pela sua língua. Obrigado, beijo. Bom dia. Bom dia. Então, o senhor é imigrão? Também. Sou imigrão, já tenho já 54 anos fora daqui. Qual é o sítio que fora? América ou Canadá? No Canadá. Em Montreal. Montreal. 52 anos na capital. O Edor está aqui, e digo então à minha irmã, olha, estás bom, estás bem, amanhã já estou aí. Eu gosto muito de estar aqui, é muito que eu gosto de estar aqui, sabe? Mas como é que é o senhor? Já tem casa aqui? O quê? Já tem casa? Não, eu vou comprar. Olha, isso foi certo. Pico da Pedra. Pico da Pedra e, quer dizer, não vou comprar no Pico da Pedra, vou comprar sempre para fora, a Ribeira Chão, ou coisa para aí, uma coisa para aí. E como é, quer dizer, mas é a vida, a gente tinha, fiz a minha vida lá e agora eu gostava de vir para aqui de vez, sabe? Acabar no Cerro Guarém, não é? No Cerro Guarém, tinha lá a minha campazinha, tudo, descansar em paz. Mas para que é isso? O que é que fazia lá? Era tipo carpinteiro. Trabalhava na Universidade Inglesa. Trabalhava na Universidade Inglesa e eu depois tive muitos anos que não vinha cá por causa da família. Tenho dois filhos e uma filha. Casei, desmorciou-me. Casei outra vez, desmorciou-me outra vez. Agora estou sozinho. Agora estou sozinho com uma amiga. Há coisas da vida. Então, olha. Eu gostei muito de estar aqui, eu vim aqui só de repente porque eu vim embora às 2h30, tenho que estar no aeroporto, sabe? E a primeira vez foi aqui à feira, já foi? Não, o ano passado eu estive aqui e estive a falar consigo. E até eu, como é que quer dizer, as virem o que disse. Vão ver essa também. Vão ver essa também. Então, quem está a ficar assim, bonjour a todo mundo. Ok, bem. Ok. Obrigado. Obrigado. Thank you.
Bom dia. Bom dia. Hi, good morning. I'm back here. Hi, I'm back in the Azores Islands. We just came 3 days ago. So I would like to say hi to Maria, to Joe, and Maria, what's this now? Maria gave something to you. Yeah. Oh, obrigado, obrigado. That's for you. And hi to Brianna, to Debbie and Ashley, and of course to Noah. No. Brianna and Nolan. Sorry. Okay. And this is for you from us. Oh. The t-shirt. Africa. I'd like to say hi again. People from Canada and Margaret. He's going to Massachusetts in next week. That's what he said. Uh-huh. So he's gonna see you. Maybe. I don't know if you wanna go there. Okay. See you. I'm gonna do marketing, Maria. I'll see you. Bye-bye. Okay, Bom dia. Isso é vindo. Não, senhor, é vindo cheio. Vindo, né? É sim. Visando. Diz que é vindo bom. Isso aí, passei a vermelha, foi bom. É. Foi bom. O que é que diz para o pessoal? É, pessoal. Nossa, meu. How are you? Fala bem. Bom dia. Sim. Obrigado pela sua... Sempre, quando tem tempo de falar comigo, mas também foi igual a você. É isso mesmo. Vim cá só por uma semana. Vim com minha filha mais muito a mostrar aqui a Ilha de São Miguel. Estão gostando imenso. É bom. Então decido pegar lagode, mas é melhor quando dá-se na Golfurro também, não é? Tens vindo. Tens vindo bastante. Está muito caro, mas quer ser? Tem, dias que aquece bem. Eu fui ontem ao Faial da Terra. E a população aqui fez só nevoeira e água para lá. Tanta água. Mas foi bom. É assim. Mas é para o sábado, não? É, domingo, se vocês quiserem. Sábado. Chega lá no domingo, se vocês quiserem. O chute é o fundo de 100 quilos, não é? Tem. Mas é aquilo que se falhou lá. Até para o rapaz. Ele vai-se embora na sexta-feira. Não vai dar certo. Fica para onde vocês quiserem. Quando tiver cá. É assim. E vai estar tudo ok. Está tudo ok. Obrigado à sua senhora, que ela mandou-me ser contato, se for precisar de uma coisa, para mim ligar para ela. Obrigado por ficar com a menina, senhora. Ela não pude vir essa semana, mas para a próxima vez, se Deus quiser. É um prazer estar aqui outra vez. É verdade. Já tens a casinha aqui? Tem, já, 26 anos. A gente está falando das pessoas podem não saber qual é a freguesia. Conceição da Ribeira Grande. Cidade da Ribeira Grande. E eu estou assim, vim cá mostrar, você já tinha vindo cá? Eu tenho vindo cá várias vezes, mas agora que essa namorada foi a primeira vez. Estou gostando imenso, como já disse, fui para o Faial da Tapa, a população, estivemos nas furnas. Foi bom, foi muito bom. Na Poça de Beijo? Estive lá, mas ainda quis ir para a água. Ok, se quiser mandar agora um abraço para você. Com certeza, quando for logo às 6 horas, ela está de roda de televisão para ver o programa. So, we enjoy ourselves, we'll be home soon. Take care. Yeah. That's all. Obrigado. Bom dia, senhora. Bom dia. A senhora que chama vir cá à feira fazer as coisas? Isto foi o primeiro dia que eu vim, senhor. Sim, senhor. Eu tinha muita pena porque não conhecia isto. Uh-huh. E vejo na televisão o senhor, pessoas a falar consigo. E eu disse um dia, veio isso, também mando um beijo às minhas filhas.
Portanto, eu queria mandar um beijinho à minha filha e genro e netos estão no Canadá, filhos que tenho na América e filhas, netos e noras e genros, um beijinho para todos, para os meus irmãos e muito assuído para todos. E como é o nome da senhora? Norvina Costa, dos Médios da Bretanha. Beijinho para todos. Os seus filhos estão lá há muitos anos? Já estão há muitos anos. Meus irmãos também estão há muitos anos. Então estão a família grande lá? Tenho muita gente lá. Netos, muitos netos. Um beijinho para todos. Gostei muito de... Tenho gostado muito de ver isto aqui. Bom dia, muito obrigada. Se eu vier aqui, quero falar... Sim, senhor, obrigada, obrigada. A minha filha que disse, minha mãe, se for, manda-me um beijinho. Bom dia, senhor. Bom dia, está tudo bom? Está tudo bem. O senhor é imigrante? Sim, dos Estados Unidos. Yeah. Já estamos a 54. Já está. Qual é a cidade, senhor? Eu estive em Somerset. Somerset, yeah. E já tive cá o ano passado. Yeah. Vem lá de vez em quando. Que até tenho um irmão aqui ainda. Ainda tenho família aqui. Yeah, yeah. Sou, mas o resto está tudo ok. A minha irmã vive aqui em Rapês, mas eu sou de Santa Bárbara da Ribeira Grande. Yeah, yeah. Sou. É assim. Então, será que eu vou dar um... Quero um abraço ao meu marido, que ele está me vendo. Para os meus filhos, um está em Flórida e o outro está em Somerset. E para a minha família toda que está lá e no Canadá também. Eu tenho muita família para todos. O marido está aqui. Ele está doente, ele não pode sair. Mas de resto está tudo ok. Obrigado à senhora. Gostei de estar na Bermuda? Gostei. Ah, está bom, está bom. Eita, Bermuda. A minha filha já foi, mas eu nunca fui. Ela está com vergonha de vir para aqui. A minha chega de para aqui. Diz que andamos até de lá. Está ajudado, mas anda no melhor. Sabe, quantas de hoje? Está do lado dele. Obrigado à senhora. Já foi para a família. Ok, muito obrigada. Faz um nosso trabalho. Se a pessoa vier aqui, quero falar. Ok. Este está um bocadinho de vento aqui para o microfone, não é muito bom. E até os seus. Vivem cá ou são imigrantes? São imigrantes. São de cá. É, vimos dizer que o homem que nasceu, que fez abrir-se por cá. E a casa agrícola. Se José Ivo está a voz da outra. Vendia bananas? Era recordo, era possibilidade agrícola. Que fosse para isso? Agrícola aqui, hoje não é forte. O que aconteceu? Hoje não é cá, hoje vem para lá. Eu cheguei essa semana e vim para cá. Vives de Canadá, na América? De Canadá. A semana passada estive aqui com o amigo Bomeiro, José Rebel. Já para tu e o padre André, os voltos vêm aqui a semana passada. Quero mandar as visitas para eles todos, para lá para o Canadá. E quantos anos vocês já vivem no Canadá? Já vem com 33 anos. Está no vento. O microfone não está muito bom, está um bocadinho. Está para os ver, gente, por mais. A gente pode falar da massa, se falar da massa e tudo. Está bom, está ok. Está para os poderes. Obrigado, Cidinho. Diz o Deus, só para a família lá para o Canadá e para. Obrigado. I'm here, I love you guys, I miss you. Você vai ficar? Fala para você. Ele tem aqui agora. Você vai ficar vindo, né? Sim, sim. Vai fazer uma visita para o seu pai que está aqui na minha vida. Exatamente. Aqui à feira, foi a primeira vez ou? Sim, sim. Primeira vez à feira. Sim. Os filhos já estiveram aqui comigo a comprar pintainhos ali. Mas ele nunca tinha vindo. Ok. E eu vou dizer um adeus à minha esposa, a Rita, o Jason, a Ashley, os meus netinhos. Primos e primas, meus irmãos todos e minha irmã, um hi to Sandy,
once more, and to all the girls from the office, and we'll be seeing each other within 10 days from now. Thank you. Bye-bye. Love you all. Just wanted to say hi. I'm safe. I love everyone, and we'll see you guys soon. Obrigado, obrigado. O senhor não agradece nada, senhor. Olha aqui, senhor. O senhor mandou uma mensagem aí, pai. Bom dia. Era só para dizer aos meus familiares e amigos, desejo tudo de bom, muita saúde, paz, amor e carinho, que é o que muito precisa agora. Qual é a cidade que a senhora está no Canadá? Eu já estive no Canadá há 27 anos, em Toronto, mas já estou cá, já regressei há 24. É, já está quase empatado. Já estou mais empatado, sei. Sou mais micalense que já Toronto. Está. Exatamente. Olha, eu falei que sim. São Roque. É isso aí. Exato. Lindas praias. Lindas praias. Exatamente. Já mandei um abraço para tu? Sim, muitos beijinhos e abraço para todas as minhas irmãs, a minha irmã, tias, tias. Tenho bastante família no Canadá, na América, até na Argentina tenho familiares. Portanto, um beijinho e um abraço pelos todos com saudades. Até um pouco se vai chegar lá. Ah, vai chegar se Deus quiser. Muito obrigado por trabalhos, bom trabalho e até uma próxima se Deus quiser. Beijinhos para todos. Com licença. Obrigado. Olha a sujeta. É assim, Canadá, Cambridge, Ontário. Já vive lá uns anos? Já há 30 e tal anos. E você disse aqui qual era a sua presença? Salga, mas casei e fui para a Ribeira Quente, tenho lá uma casa, mas agora estou na Salga. Ah, mas comprei uma casa da Ribeira Quente? Não, eu tenho desde 11 anos de casada. Ah, yeah. Tenho vindo várias vezes. Vinha há 10 anos e vinha agora outra vez. E é, vim embora no dia 12 de dezembro. Para trás, depois volto para trás. É, lá e cá, lá e cá. Ah, lá e cá. Lá e cá, é assim. É vida. Porque isto aqui é uma atmosfera boa, saudável. E é, a gente sempre se lembra disto aqui. É muito bom. O senhor é mesmo natural de cá, não é? Sou natural do Conselho Nordeste de Salga. Yeah. E agora o senhor vai mandar um abraço para os seus filhos? Yeah, um abraço para os meus filhos, todos. Que estou breve a chegar lá. O senhor tem quantos anos? Tenho 7. Está quase a formar uma equipa de futebol. Oh, yeah! É preciso dizer. A seleção vai começar mais cedo. Yeah, por nada, é que lhe agradeço. Saúde para vocês. Para fazerem um trabalho bom. Bom trabalho. Obrigado. Obrigada, adeus. Bom dia. Olá, Sr. Travolta. Ah, eu estou. Aqui estou baratinho. Como é que está? Está tudo baratinho. Tudo bem. É bom baratinho, estou de café. Já se sabe que sim, é gente boa. Como é que a gente vai? Gente boa. Posso falar aqui comigo? Faz as perguntas que eu respondo. Sabe como é que é? Então, Sr. Baratinho, o que costuma ficar? Eu costumo ficar, mas não é pela stand. Não é pela stand, mas já vi muitas vezes fora da stand. Só aqui agora está mais fresquinho agora. Está bom, está bom. Mas eu... Está que... mais frio agora, aqui ou na América? Ah, na América está frio, está senão. Já está. Então, vieram para vocês aí, né? Eu vim pelo motivo e viemos para o passeio. Uh-huh. E para o passeio e descansar 3 semanas. Só. Vim daqui a 2 semanas para trás. Estou na América, não é? Já sabe do que é. Sim, mas as pessoas estão vendo. As pessoas estão vendo, não sabem. Sabe, é sabe que é da América. Quando sou pela cara, já sabe quem é. É só o que já sabe. Já estás lá os amigos para lá? Há 46 anos que estou lá. Mas não me arrependo. Mas também, se estivesse aqui, não me arrependi. Para mim é assim. Isso servia para nos criar, mas aquela servia para a gente trabalhar. Isso é o momento. É isso. Eu gostava de vir agora para trás o Aston, mas os netens. É os netens. As bosta de os netens. A gente vier meio fugidos. A senhora estava a dar muito tempo de Portugal. Não, senhor. Está, ela fez. Está há 43 anos.
Sou mais velho do que ela, 7 anos. Eu queria ser mais velho que as outras, uns 20 anos, que assim ainda tinha. Você vem da cidade de Forriva, não é Forriva? Da cidade de Forriva. É pé de cozinha, que vai para o Fecho Rodo, não sei se sabes onde tem Mercedes. Que já tem Mercedes. Para cá naquelas luzes, vira à esquerda, mais à esquerda. Vais para a frente, o que tiver mais árvores na frente, já sabes que é a minha casa. É o que está mais árvore. Mas aí a erva está de dois tamanhos. Se quiser mandar um abraço para os filhos, para os netéis. Tenho no Norte de Carolina, mas a minha neta. E tenho um casal e foi horrível. Está terminando a sua vida. E a solução que eu tenho, que é o Landon. Está no Framingham, está no colégio jogando futebol, só é raro vir a casa, está jogando futebol no colégio, só não vai sair do colégio tirar aqueles cursos e jogar futebol. Você é grande jogador. Ele é grande jogador. Ele foi que marcou mais gols agora, 19 gols naquela época do Derby, e foi o melhor jogador. Olha que ganhou tudo, mas ele agora tem colégio. O colégio andou atrás dele e ele fez. Mas ele agora tem um bocadinho de ensino de futebol, não sabe bem. Mas também tem coisa para fazer dentro do colégio, de cursos também que ele está tirando. E a gente tem que aproveitar. Ele tem que aproveitar. Ele tem que aproveitar, ele tem que aproveitar tudo. E é assim. Minha rica terra. Essa terra consola, mas as ruas e os sinais de trânsito em Ponta Delgada, os sinais de trânsito estão virados para outra casa, e para a casa dele, não sabemos como. E a gente vai para o forno, não sei, essa é que diz assim, é aqui, aqui, o galinho. Eu tenho que fazer... Faz-te habituar, tens que vir mais vezes. Já vim bastante vezes para aqui, mas nunca fui aqui à feira. A feira que é a primeira vez? Essa é a primeira vez. Cheguei na quinta-feira passada. Só ainda tenho mais duas quintas-feiras que vim. Então para a semana já está aqui. Já está aqui. Onde é que tu estás? Nas capelas? Tem São Doutor. Nas capelas são fracos das canelas. Só tem a casinha de mim para lá. Ainda tens família lá ou não tens? Nas capelas. Não tem prêmios, tem prêmios. De minha tia Encarnação, que fez os colchões. São os netos dela, é meus prêmios. Também tenho em Santa Bárbara prêmios do lado de minha mãe, em Santa Bárbara. Então, uns prêmios e coisa, mas eu não sei muito, tenho gostado de prêmios. Se fosse prêmios, até talvez dispensasse um bocado. Ok, Sofia. Ok, bem. Oh, obrigado, então. A gente toma ali qualquer coisa, ok? Ok, obrigado. Bom dia. Isso é que eu tenho de coragem, meu filho. Tenho de coragem. Bom dia. Então, como é que estás com este dia aqui? Está bom? Está bom, porque outra vez eu estive aqui há duas semanas e disse que não gostava, que fui-me embora e vim para trás outra vez numa semana. Ah, senhor, a gente está fazendo uma entrevista, o senhor vai ser bom. Então, disse que está gostando e agora está gostando. E vim para trás outra vez numa semana depois. A minha cunhada vê, ela disse, não é melhor tu ir. Eu disse, ok, a gente vai. Ela vê, fez a semana, ela escutou as coisas. A gente vier em sábado, você vai sábado. É só não, isso é de lá, tudo lá da América. Mas isso é rapichinho. Olha, sou uma rapichinha, mas também já sabe. Rapichinhos americanos. E então, vocês estão tudo bem? Tudo bem. Graças a Deus, está bom. A gente já vai-se embora só. Fora! É tudo rapichinhas. É tudo rapichinhas. Na América. Quando é que se vê, rapichinhas que se vê, quando é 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 que se vê,
como é que a gente vê o rabo de peixe com o nadão? A gente põe o copo aí, alguém começa a nadar. A gente vai ao nadão, a gente vai chegando lá. E da América a gente pode fazer isso também. A gente tira o copo à água e a gente põe o nadão. Então, eu queria mandar muitos beijos com muita saudade ao meu marido. Ele está com muita saudade que vai para trás. Uma semana só. A gente tem que fazer isso para você, se eles gostam da gente. Ele diz que já não vais mais sem aí. E eu disse, ok. Para meus irmãos também que estão na América, o meu irmão Miguel, o meu irmão Arsene, a minha irmã Dora e para a minha grande amiga, que o meu irmão Rosa, que eu fiquei muito ofendida de não dizer nada a ela o outro dia, mas eu disse que era para todos. Se a gente falar melhor todos, pode esquecer. Eu vim cá para dizer, cara. Eu vim aqui para dizer para ela, para a Valerie, para a minha nora, que é filha dela, para as minhas outras noras, os meus filhos, os meus netos e no Canadá, para os meus irmãos todos do Canadá. Muitos beijos, com muitas saudades. E é só, e tenho muitas saudades dos meus filhos, do meu marido, que querem vir embora. Faz favor, vem aqui falar com os seus filhos. Quero mandar uns beijinhos, espera aí, que estou aqui na filha de Quero mandar muitos beijinhos para o meu irmão Miguel, que está na América, para a minha filha Tânia, meu germe Nets, e no Canadá está o meu Filipe, que é meu filho, António Manuel, meus irmãos Judina, Glória, Ana Paula, muitos beijinhos para eles. Tem o meu namorado. Ah, e é para o meu germe também o Omar. Eu só não se esqueça de alguém, não está problema, porque vai não cá. Eles estão de você para a hora. Quero mandar muitos beijinhos para os meus queridos filhos, Luís Carlos e André, que está na América, e para o meu irmão Pedro, que está no Canadá, e para os meus cunhados que estão lá fora, para a minha cunhada que está lá fora, Isabel também. E para a tia Gil. Mas a senhora vive na América? Não, senhor, eu vivo aqui em São Miguel. Ah, vive em São Miguel, a Rabochinha. A Rabochinha. A Rabochinha, com muito prazer. Ah, tá. Olá, senhor. Eu quero mandar visitas para o meu marido, Miguel, a minha irmã Isabel, as minhas amigas, os meus irmãos todos. A questão de estar cá e estamos quase assim embora. Beijinho. Na América. Já sim, senhor. Não, o senhor parece que já de Canadá. Eu também fui. Quarta-feira fui para a América. O senhor já não teve lago? Eu vim a Tilda até por mim. Alguém viu o senhor em bolsa? Ele disse, ah, já levei dizer, ai, o meu marido. Se tiver bolsa? É, lá a minha filha. Vira para aqui para a gente para banhar as netas. Anda para aqui, para fazer as coisas. Um beijinho para mulher. Ai, não sais da tua mão de escarar. Não sais da tua mãozinha. É, mulher, beijinhos para as irmãs do Canadá. Não queres? Okay, não és daqui, querida. És da Inglaterra. Ok, tira agora ficar aqui agora todo o dia, meus amores. Muito obrigado. Muito obrigado. Olha, a canheta onde na loja, trazeres desde manchins e aqui é um euro cada... Agora vai aproveitar a fazer sopa. Está bom, aproveitar a fazer sopa de papia, com as pelinhas que tecemos, sela cheirinho, muita batata, por isso que tem sexy. É por causa da... tem sexy por causa da batata. Prazer de conhecer. É, sim, o que interessa é isso. Obrigada, bom dia. E vamos lá embora. Ok, obrigado. Senhor, esqueci. Fazer lá o meu filho Kevin. A gente vai saber a sala. Olá, madrinha. Olá, Kevin. Olá, Miguel. Manda um beijinho para tu. Ok, tá, senhor. Ah,
Ah, mas você não fala para quem? As irmãs já vieste, que estou a estar à fome. Já vem, já vem. Vá outra vez, não. Meu marido está sempre acompanhando, sempre acompanhando. Está sempre canal. Está sempre atrás do canal, sempre. Já fala comigo. Sua filha também vimos lá na lagoa. Fazendo o São Martins. São Martins. A gente em casa, a gente em casa vê melhor que o que seja lá. É verdade, as televisão vê melhor. Tem lá uma irmã que está lá fora. Foi em 95. E eu nunca mais vi cá. A gente sempre tem lá de um canal de outra voz. Quando está a Cambridge. Em Cambridge. Então ele foi em 95, nunca mais vi. Por isso eu queria me mandar umas irmãs para lá e cortejo de umas pessoas. Depois quando eu me via, se vou que é a casa. A gente falou com eles, ano passado, pediu para o seu canal. Então a gente fez a televisão para ele ver como era. Então ele disse, já achei. Vira a feira de Santana, não tão de travados. E eu fui tão pedido para falar com uma gente, é para já chegar a ser. E dizem, é pá, eu botei as pessoas, são estúdios, os ordens, são. Mas está sempre a porta, tudo, para dentro do rapé, tudo sem descarregar de cartão, é para já vi. Não estou a ser travados, que estou a estar lá fora. Também tem um gerro. Está lá, já tem um gerro. Tem um gerro lá também, chega agora em dezembro. De visita. Quer ser saúde? É verdade. Então, você já disse tudo a ele? Já dá ok. Para a gente logo ligar ele para ele ver. Disse, eu montei isso às quintas-feiras, daqui que os imigrantes dizem aqui. Eu botei isso quando há 6, 7 horas daí. 7, 7 horas só se traz ouvido. Sim, mas dá fora 7 horas, não? Dá fora 7 horas. Aqui. Ah, está bem, está bem. Eu também agora pude ver. Um cortar para a mão. Está na forma já. Pode ver. Santana, muito obrigada. Bom dia para si. Tudo bom. Bom dia. Então, sou imigrante? Well, sou já há 55 anos. Vivo no... Qual é o país que você vive? No Canadá. Canadá. No Canadá. Qual é a cidade? Em Toronto. Toronto? Toronto. Mas você fosse cá, qual era a sua franquia? Sou do continente. Ah, exato. Peniche. Isso é terra do peixe. Terra do peixe, como aqui o rabo de peixe. Exatamente. Eu o rabo, a cabeça na terra. Pois. Então, tem aqui um colega que disse que se me foi de ajudar as pessoas a aterrar com o avião aqui a Ponta Delgada. Foi verdade. Não, não é. Foi assim. Fui o primeiro a aterrar com um avião grande no aeroporto de Ponta Delgada. Quando vimos do Canadá os aviões da Worldways, que aterrámos, ainda a pista não era o tamanho que é hoje, era mais curta. E nós vimos do Canadá, aterrámos na terceira, descarregámos 60% dos passageiros e depois vimos com 50 ou 60 da terceira para aqui. E era como aterrar num porta-aviões, aterrar aqui no aeroporto de... exatamente, foi o princípio. E nessa altura estava a pista em construção, foi no ano de 1986. E eu até gostava, se houvesse alguém que tivesse fotografias dos nossos aviões aí, tinham sido tiradas nos anos dos 800, de 86 até 88, 89. Né? Há um senhor que está sempre ali junto ao aeroporto a tirar fotografias. Pois. Ele trabalha ali no aeroporto. Yeah. Mas agora, pois é, hoje as coisas estão muito mudadas, não é? Hoje é tudo digital, as pessoas tiram fotografias, põem-nas na internet, mas naqueles anos, nos anos 80, isso não existia. Mas o trabalhou na sua vida, foi sempre do aviador? Foi sempre. Foi do... Comecei a amar os aviões na primeira viagem de Lisboa para Lisboa, quando meus pais emigraram. Tinha 10 anos de idade e foi aí, na minha ideia, que queria estar envolvido com os aviões. Sim. Já estou mais
Horas? À volta de 15 mil horas. Agora já estou reformado, não é? Estou reformei-me em dezembro de 2022. Em dezembro atrás. Mas já se fiz 15 mil horas e nunca teve um acidente, portanto foi a altura de reformar. Não é fácil ter um acidente de aviação. Só tens um. Só tens. Ah, é que não vai embora. Tens um, pronto. Não, há acidentes de aviação que se controlam na terra. Oh, é, exatamente. Mas mesmo que não morras, a carreira acabou. Mesmo que não haja fatalidades, a carreira acabou. Né? É assim, não. Ah, não. Porque muita coisa é... Dramatismo, e é também, se foi alguma coisa que tu fizeste errado, não há ninguém que dá emprego mais, não é? Estás feito. Portanto, se me quer me contar uma coisa, uma coisa que passasse consigo? Não, já não temos tempo. Mas nunca tive muitas coisas. Passam-se coisas praticamente todos os voos, porque um avião é uma máquina, mas tem tanto, em inglês diz redundancy, tem tanto, que os problemas não são, o que a gente pensa que é um problema grave é um problema simples, portanto estão sempre a acontecer, mas não, é uma coisa que eu digo, quando os passageiros perguntavam qual é a parte mais perigosa de uma viagem de avião, eu digo que é o caminho de casa para o aeroporto e do aeroporto para casa. É aí é que a pessoa está em mais risco, não é nem no avião. O perigo maior é no conduzir na estrada até chegar ao aeroporto. Ok. Isso já veio aqui alguma vez aqui à ilha ou é a primeira vez? Não, eu vi aqui nos anos de 86, 87, 88, estive aqui muita vez. Esta, agora já, a última vez que cá estive foi em 92. E agora trouxe cá a minha esposa para conhecer a ilha, porque é maravilhosa, uma ilha maravilhosa. Ok, se quiser mandar um abraço para os seus familiares, lá no Canadá. Eu vou matar aquele. Não. Meus filhos em português falam, né? E familiar já não tem lá muito, portanto, só por amigos. Ei, se tiverem a oportunidade, venham aos Açores, venham a São Miguel, porque é a ilha mais linda do mundo. Ok, obrigado, hein? Obrigado, bom dia. Isto vai estar aonde? Você vai pôr isto? Neste canal, vai estar hoje a partir das 7 horas. Neste canal? Sim. Bom dia! Vivo no Canadá? Vivo, sim senhor. Já está lá uns anos? 43 anos. Estou todos os anos. Às vezes, duas vezes no ano. E a feira, a primeira vez ou a segunda? Não, a segunda vez. Estive aqui em janeiro. Oh. Como é que é o seu senhor? Se fosse de carro, qual era a sua freguesia? Santa Bárbara da Ribeira Grande. Oh. Well. No meu tempo era Lomba. Lomba, já não se diz Lomba, agora é Santa Bárbara. É, Santa Bárbara. As Lombas acabaram. Já. Agora eles fizeram as Lombas nesse estrado. Os Lombos, já, os Lombos. Já, já, já. E então, qual é a sua família aqui? Qual é a sua família em Santa Bárbara? O meu pai era o António Francisquinho, que se move. O António Medeiros. E aqui a gente temos duas irmãs. Tem a irmã Fátima, casada com o Henrique Melo. E a outra casada com o José Henrique Canores. Canores. Já. Marinha Renação. Para dar o que estou a fazer, deve ser que faz, eu trabalho. Já, trabalho. Tenho uma companhia de mudanças. Mudanças de casa. Eu vendi a companhia no passado, agora tenho testido guião com caminhão para não parar. O caminhão ia não paro. E agora o senhor vai mandar um abraço já para os seus filhos? Sim, para os meus filhos e netos que tenho. Tenho 4 filhos e 6 netos. Só a nossa alegria deles com todos juntos. Com todos juntos, mas quando vão-se embora a gente também fica contente.
Muito obrigado, senhor. É dizer, deixe tomar a sua prima. Ah, minha prima. Connie, yeah. A gente são muito amigos. Minha prima. Agora falar aqui com o teu. Olha, é assim. O senhor quer que eu fale ou quer que esteja calado? Quer que eu fale? Está bem. Calado não. Ok. Desde mais, eu quero elogiar o programa do senhor, porque o meu amigo já me fez umas poucas entrevistas e realmente tem uma popularidade muito grande, tanto a nível dos Estados Unidos como Canadá. Eu acho que o seu trabalho é magnífico, é um esforço muito grande para levar essa maravilha ou essa cultura e divulgar toda essa beleza que a nossa ilha de São Miguel tem. E se não fosse o senhor, a gente não tinha como. E há que realmente não dar muito valor ao seu trabalho, porque é tempo, é dedicação, é o amor, é a divulgação, é o conhecimento, é a cultura. Isso tudo realmente tem muito a ver com o magnífico trabalho que o senhor tem. Há muitas pessoas que só apreciam certas pessoas quando elas partem. E só aí é que vê os valores dessas pessoas. E eu, antes que um dia isso aconteça ao senhor ou a mim, eu quero divulgar do meu fundo, do meu coração, com a minha simplicidade, com a minha honestidade e com a essência que essa ilha tem, pelo seu trabalho. Porque realmente é uma bênção especial ter uma pessoa como o senhor, que realmente não dedica o seu tempo a várias comunidades. Isso faz a diferença. Mas eu também... Eu também venho usar a minha palavra agora. O senhor também é uma pessoa muito querida no Canadá, na América. Toda a gente conhece aqui o senhor Tony. É uma pessoa que ajuda muita gente, ajuda mesmo. O seu orgulho é mesmo de ajudar tantas pessoas. Essa, isso sabe. Há muitas pessoas que pensam em faturar muitas faturas e muito dinheiro e ser pessoas muito bem-sucedidas. Há outras pessoas que se preocupam em divulgar conhecimentos e valores. Porque os valores e os conhecimentos é o que vão ficar no registro. O bem é uma coisa que realmente é uma coisa muito simples e tal como. Nós só deixamos memórias, não levamos nada de bens materiais. E há pessoas que pensam que deixar uma fortuna para os filhos ou para outras pessoas, que é o importante. O mais importante para mim é deixar vidas modificadas, é fazer daquele que está realmente sumido se reencontrar e construir a sua vida. Porque isso é que me faz realmente ser um homem de sucesso. E, graças a Deus, o meu sucesso profissional deve-se a eu encontrar o que é alcoólico, o que é drogado, o que não tem orientação, o que está perdido, aquele que já não tem como sair de um buraco nos olhos de muita gente, mas nos meus eu tenho sempre uma maneira de ver que ele vai ser bem sucedido, porque cada pessoa, por mais pobre que seja, tem uma riqueza dentro de si, só que as pessoas às vezes esqueçam-se dos valores que as pessoas têm. Eu vou falar numa situação que muitas pessoas não conhecem, sobre Chico Xavier. Chico Xavier era um médium brasileiro, um homem muito iluminado, e um dia ele estava a passear com amigos numa avenida e encontrou uma pessoa que estava realmente sentada numa esquina, que era uma pessoa sem abrigo. E ele deixou realmente socializar-se com os amigos e vá ao encontro daquele que estava ali sem abrigo. Quando ele voltou, os amigos perguntaram: mas Chico, o que é que tu fizeste em deixar-nos país falar com uma pessoa que não tem sem abrigo? E ele disse assim: aquele ser é tão iluminado, que ele optou para estar sem abrigo, porque ele já está tão elevado espiritualmente que ele não tem mais nada a ver com essa matéria que estamos aqui a pisar no chão. Os valores para ti, que tu tens nos teus olhos, não são os mesmos valores para ele, porque ele está na última encarnação. Portanto, há coisas que não há explicação. Então, nós temos que ser e não abençoados por tudo o que nos rodeia, até para este momento que o senhor está-me a dar, para mim falar para centenas e milhares de pessoas, eu tenho que realmente pedir a Deus que abençoe o senhor, a sua filha, a sua família e os seus trabalhos, porque sem isso a gente não podia chegar onde a gente vai chegar. Obrigado. Obrigado, amigo Tauro. Esse é o meu grande prazer. Quando sou for horrível, cheguei. Oh, eu estou. Aqui.
Está com vergonha de falar. E o cinto é que é da Suíça. Não. Obrigado. Ai, Bri! Olá! Olá, tudo bem? Tudo bem? Estás bom, doutor? Sim. Viemos com a escola. Uma visita de estudo. Escola de Pico da Pedra. Quarto ano. Eu também. Tu tens família para ir para o Canadá e na América? Não sei. Não tens ligado? Não sei. Ah, não sabes. E tu tens? A gente está na escola professor António Augusto da Mota Frazão. Onde é? No Pico da Pedra. Ah, muito bem. Muito obrigado. Tchau. Afinal, a feira hoje, mas está um bocadinho com muito vento. Está vento, está. Comprou umas batatinhas. Comprou umas coisas para cá. Uma fritinha, que é mais barato. É muito boa a frita aqui. Umas castanhas. E agora é para a semana, se tu quiseres. As castanhas já não é para o São Martinho, já fez a boa. Já fez. A gente vai comer de quanto é verde, não é? Essa é a consciência da gente para ir comer coisinha boa. A gente vai vir cá, mas a gente temos da família, né? Família na América e no Canadá. É que é desejar para eles, para os meus filhos que estão na América e no Canadá e os meus netinhos todos, muita saúde, muita saúde para eles e conheço-os. E para cá é para dizer que a gente, para cá e meus amigos, está tudo bem. Você vai lá, está com eles? Já, gostamos. A gente já foi lá. Já teve o ano passado, teve duas filhas cá. Tive doente e elas vieram cada vez. Tenho duas que ainda não pode vir. Não pode vir, mas as minhas filhas vieram. Tive muito doente. Eu tive uma que veio duas vezes. A outra que tem dois meninos, vê só uma vez. A gente gosta muito do serviço que o trabalho faz. Muito, o senhor é que devia, o senhor foi a melhor coisa que fizesse para aqui para a feira, para toda a gente ver. A minha reforma. E as reformas têm muita chance, é verdade. Já sabe, não. Então, Sr. Travosso, muito obrigado. Quero mandar visitas aos meus irmãos, também estão embarcados na América. Tenho três irmãos lá.
não se odeia muito a saída a eles, às minhas cunhadas, aos meus sobrinhos, aos meus afilhados, aos seus filhinhos também que são tão lindos. Deus abençoa-lhes todos, a minha filha, os seus filhos, minhas filhas, os seus filhos, os meus genros, a minha nora, o meu filho mais moço do meu coração que ainda não tenho a falar com ele, e que não se lhes proteja de todo o perigo e deia tudo por na vida deles. E a mamãe aqui está bem, com saúde, amanhã para a terceira fazer mais um exame, há de ser o que Deus quiser. Pessoas que tomam conta das suas vidas são muito novos, aqui a gente também vamos vivendo à conta de Deus. Obrigado ao Sr. Travassos. Você está pronto. E não se lhe dê saúde para fazer o seu programa. Quem vê o seu programa todo ao dia da manhã, né? Ao domingo temos nada para ver, é todo dia. Todo o dia que vejo. A gente, eu não gosto daquelas coisas de visão, sempre a mesma coisa, o meu marido, mete na feira. Mete o Sr. Travassos, pronto, estamos a ver. Não quero ser travassos, já está próximo. Não, para você, se Deus quiser, saúde. Saúde. Bom dia. Bom dia, está tudo ok? A gente aqui em São Miguel, a gente sul do Canadá. A gente vieram para aqui, a minha irmã estava doente e faleceu. Maria Fátima Furtado Geraldes nasceu no dia junho 10, 1949 e morreu em 2023, novembro 10. Quando era o Francisco Sousa? Ela era rapês. Somos todos rapês. Yeah. Nasceram em Toronto, no Canadá. Já nasceram no Canadá. Já nasceram no Canadá. Yeah. Eu nasci aqui em Rapês, na 43 Rua da Cruz. E já ia sair daqui, eu tinha acabado de fazer 11 anos. A gente saímos já em abril de 1967. Uma data que nunca esquece. Você está falando do Canadá, valeu. Eu estou na Mississauga. Então eu que vi. Estouville. Mas a gente são todos Toronto. Eu queria dar um olá ao meu irmão Eduardo, que ele vê este programa todas as quinta-feiras. Eu vejo este programa todas as quinta-feiras lá em Toronto. E adoro o seu programa. Eu vejo mais este programa que qualquer outro programa que se faz aqui no São Miguel. Muitas festas que fazem e tudo. Mas o Santana faz-me lembrar rabo de pesca. Eu brincava aqui. Eu tinha 9 anos de idade. Eu vinha para aqui brincar. E os aviões passavam por mim, por cima de mim, aqui mas na estrada. Meu avô fazia um bocadinho de terra aqui no morro, a gente chamava o morro de Santana. E eu vinha para aqui, todas as semanas antes a gente vinha para aqui trabalhar, fazer um trabalho de terra. E o meu pai trabalhava no aeroporto. Ele trabalhou cá já desde o princípio, desde para fora, o António André Geraldes. Trabalhava com a Salta. Para ser crescido era António André. Dá muitas lembradas. Lembranças. Lembranças. My Portuguese isn't very good, so. I speak better English. ainda assim, eles que nascerem lá ainda falem bem. Falem bem português. A gente em casa, como eles também, era só português que a gente falava em casa. Os nossos pais. A escola era em casa. Sim, a escola, yeah. Meus pais diziam em casa vocês falem a português e na escola vocês têm tempo de falar inglês. Mas em casa é português. Yeah. E a escola já está aqui agora. Mas a gente está aqui por causa da minha irmã. Can she rest in peace? Ok? Obrigado. Obrigado, seu trabalho. Obrigado. Já mandei um abraço para os seus filhos, que já mandaram. Sim. É mais para a minha irmã. E minha irmã também, minha irmã Filomena também vê esse programa sempre. Minha irmã Eduardo, por acaso, ele faz esse programa para ela como fosse uma religião. Todas as quintas-feiras é a missa para ele. Ele vê sempre esse programa. É uma novela. Muito obrigado, seu trabalho. Vocês tenham paciência, mas é sério. Muito obrigado. Se a vida, já todos vão para lá. Mas, pelo menos, ela está gravada agora. E todos sabem. Obrigado. Obrigado. Outra vez. Boa viagem.